Sou entre flor e nuvem, estrela e mar. Por que havemos de ser unicamente humanos, limitados em chorar? Não encontro caminhos fáceis de andar. Meu rosto vário desorienta as firmes pedras que não sabem de água e de ar. E por isso levito. É bom deixar um pouco de ternura e encanto indiferente de herança, em cada lugar. Rastro de flor e estrela, nuvem e mar. Meu destino é mais longe e meu passo mais rápido. A sombra é que vai devagar. O seu olhar é um credo e tem o peso de uma oração. É um coral de vozes dispersas. O seu olhar é uma tortura e tem o peso de um aborto. É um deserto sem Deus. Seu olhar é uma tocaia e tem o peso de um crime. É uma flor esmigalhada. O seu olhar é uma facada e tem o peso de um suicídio. É um aquário de peixes mortos. O seu olhar arranhou a noite e tem o peso de um abismo.